Eu sou Gustavo Villani. Comigo está o grande comentarista e amigo Caio Ribeiro. É a Premier League invadindo a sua tela. Vamos acompanhar de perto mais um jogo. A atmosfera aqui no estádio é de bastante expectativa. Nem poderia ser diferente, Caio. Villani, eu só espero que a gente veja uma demonstração de bom futebol em campo. Vem com a bola, se quiser, passa. Se fizer, pula à frente. Bloqueia o chute. Bateu o escanteio. Foi mal no lance, tem perigo. Que passe, desce pro ataque. Defende o goleiro, fica com ela. Pegou feio. No carrinho ele faz a falta. A marcação estava de olho. Leva melhor e se recupera. Guga matou o ataque e ainda ficou com a posse de bola. Show! E tá em um dos destaques do noticiário. Antes do jogo, só se falava nele. Que já anunciou a aposentadoria, Caio. Esta é a última temporada dele como jogador profissional. E vai fazer muita falta, não só pela experiência, pela liderança, mas pela qualidade que tem. O torcedor com certeza vai ficar com saudade de ver ele em campo com essa camisa tão bonita. Roilun, que passe, que bola! Defende o goleiro! Olivier Boscali. Mitoma. Welbeck. Tem espaço de sobra pelo lado. Jogo parado, falta clara. Pode pintar cartão, o ataque era bom. Bola levantada direto para a área. E pegou mal na bola, atenção. Acelera, ninguém para. Passe. E é pênalti! Que chance para passar à frente. E olha, ficou por isso mesmo, nada de cartão, Caioba. Pegou leve demais nesse pênalti, Villani. Talvez o vermelho fosse um exagero, mas nem um amarelo. Gol! Frio no lance, ele mete o pênalti no gol. Pênalti batido sem firula, sem frescura, seco no meio do gol. E o que vale é que a bola entrou. Recomeça o jogo. 1-0. Que metida de bola. Corte da defesa. O lance parecia bom, mas a defesa estava ligada. Recomeça o jogo, segundo tempo. Brighton atrás, um golzinho atrás. Tem muita coisa para acontecer. A ponta tá livre, pode cair pelo lado, quero ver. Olha só a rapaziada descendo com ele. A bola é do Brighton, lateral. Bola ao
alçada, no miolo, quero ver. Ai, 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 tirou mal. Intercepta e mata o ataque. Harvey Elliott. Højlund. Arriscou o lançamento por cima. Pra fora no mano a mano. Passa que passa Zunindo, Caio. Mas acho que a colocada era melhor. Ali não era força, era jeito. Jogo parado para a substituição. Chegamos à marca de 15 minutos. Ô, juizão! Ele deu a falta no carrinho pesado. E toma. Boa bola, pode vir perigo. E recuperou no ataque. O passe é bom, dá para chegar. Defendeu, vai mostrando o serviço goleiro. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. Entregou a paçoca, olha só a bola viva. Boa bola, eles vão descendo, ganhando campo. Tá no ataque, os companheiros pedem a bola. Bola enfiada, com facilidade. Atenção, atenção, quero ver. Gol! Tá com moral, faz o segundo no jogo. Aí não tinha jeito, 2 contra 1, em ritmo de treino, gol aberto, Caio. É isso, assim fica muito complicado de você travar o chute. Tá valendo de novo, placar de 2-0. Vai, Fê. Protege, tá sob pressão. Precisa saber usar as ferramentas que tem, é isso aí. Vai, Fê. Vantagem aplicada para o Brighton. Entrada forte de carrinho, o árbitro dá falta. Cartão amarelo, Caio. Era para amarelo, sim, cartão bem aplicado. A posição dessa falta é perigosíssima, Vilani. Dali, com um pouco de capricho, a chance de sair um gol é enorme. Divide na própria área. Linda enfiada de bola. Que chance! Gol! No finalzinho do jogo. Para cansar o narrador. Não param, não param, não param. Bela visão de jogo. Dá para ver como ele conseguiu achar o espaço na frente do gol. Aí foi só finalizar com precisão para mandar para a rede. Recomeça. 3-0, placar clássico a um passo da goleada. E o árbitro dá 2 minutos mais. E toma. Todo mundo na boca do gol, atenção. Foi bem pra cor. E é fim de jogo por aqui. Quero te ouvir sobre a vitória, Caioba. O melhor ataque da liga fez mais uma vítima, viu? Just a moment of your time.